mano. Minha expectativa pra hoje... Rapaz, tá bem dividida, o Toretto. Oportunidade de sair ali, a galera tá uma marcando a outra. Tá ali de Alp, já o Tornadinho já em cima, vendendo muita bala ali. Agora Savitar não pode vacilar, tem um adversário em cima do morro. Olha isso, o Sandro Grande vai sendo eliminado. Olha o time da K9. Vai eliminando nesse momento. A equipe tá na Guará, dando bala, vem tentando ali agora subir capa, foi pra cima, Tornadinho, vem dando bala, jogou gelo, tá tomando da direita, da esquerda, de cima, 150, vai tentando finalizar, jogou gelo, vai pra cima, de XM8 mesmo, tomou do outro lado, eita! Tornadinho! Caramba, meu parceiro, o que tá meio agressiva, só que a K9 levou a melhor e a KOF já tá ruxando, Toritão. Tá indo pra cima mais uma vez. A KOF já tá ali agora com dois abates. Vem na trocação. A tropa vem aqui agora derrubando aqui a equipe adversária da KOF. Tá indo pra cima. Kaique. Tá ali agora com a famosa M60. Foi derrubar mais uma. Tropa Misha vai derrubando mais um. Vem finalizando. Finalizou ali agora. São dois da KOF. Perdão, são dois da tropa contra três da KOF. Jogou granada. A galera vai se defender como pode. Tá ameaçando ali o Kaique ruxar. Ruxou. Foi pra cima. Já puxando ali agora a M10-14. Tá indo pra cima, tá salvando ali agora, foi por cima. Caiu o Kaique! Tropeçou ali, hein, Level? Tropeçou, deu uma caída ali. O time da KOF tá rushando, o Misha deitou um. Nossa, deitou mais outro. Agora tá tudo igual, Toritão. Rushadão insano. Olha o Kaique! Um pontinho legal pra sua equipe, Toritão. Já vai rushando a Netshoes, hein? Netshoes já vem ali agora na trocação. Vamos ali agora com o Igor. Tá ali agora só palmeando, camperando, foi pra cima, derrubou o primeiro, olha isso, finalizou, já vai garantindo o ponto por abate. Vai metendo o pé ali agora, vai pegando ali o aberto, vai tentando fazer mais uma kill pelo menos. Tá ali agora indo pra cima, são três equipes ali nessa trocação. Pro X, já vai puxando ali agora pro aberto, vem tentando subir capa, viu que tem gente indo pra dentro da casa. Foi pra dentro da casa também, tá indo pra cima, agressivo ele, não tá perdoando, puxou ele agora de 12 e nova, Igor! Um pouquinho mais na reta, aguarda, mas pode acontecer uma trocação aí, muito provavelmente, enquanto isso tô na trocação aqui agora com a equipe da Loud. Jordan tá ali agora deitado, Luca tá na trocação, vendendo muita bala de P90 mesmo, jogo gelo. A galera vem ali fazendo chuva de granada! Tária, vem tentando subir capa. Já aproveitando ali agora a oportunidade, vemos a equipe da Suicide Squad contra a equipe da Netshoes nesse momento. Tá na trocação, ó. Vamos lá com o Magno. Olha a equipe da Suicide Squad. Igor vem eliminando alguns jogadores. É, a Netshoes tá amassando muito. Igor X acaba de fazer um triple kill insano. Olha, trocação insana. Meu Deus! Vem na trocação, vem pulando. Rust vem pegando ali agora uma Alp. Preparou a granada, jogou. Vem a equipe da NTZ, tá indo pra cima, jogou granada, eita! Derrubou dois, finalizou, tá indo pra cima, na trocação, já derrubaram dois, a famosa regra clara, derrubou um rusha, tá ali agora dando apoio pro seu companheiro ali, o Rust, conseguiu salvar, foram pra cima, meu Deus, Level! Que foi isso, que granada maravilhosa, você vê que a trocação tá rolando, e NTZ Potato já deitou um, rushador insano, Torretão! Meu Deus! Da Kings praticamente de calça curta e vem avançando mais uma equipe ali ainda. Vai ter que dar conta da galera da TG aqui agora nesse momento. A equipe da Suicide Squad. Vamos ali agora. VHzinho vai sendo deitado aqui agora nesse momento. BSR não pode esquecer do lado esquerdo. Tem gente na frente. No único tiro vai derrubando o BSR! ISS! Volta pro OB, meu parceiro! A King está fazendo uma ótima partida aqui. Já estão com 6 kills na conta. Os caras estão rushando pra cima deles, Torretão. TG contra a Kings, insano. E a galera da Kings vem aqui agora tomando rush da equipe da TG. Pitbull já vai sendo deitado e olha isso. Equipe da Kings também já vai sendo completamente exterminada. São 8 abates na conta da TG, Level. E vemos ali agora na trocação. Vemos aqui a equipe da VK contra a equipe da K9. Vemos ali agora o Tupug. Tá, foi ali derrubado. Savitar tá indo agora, vai indo no apoio. Ali salvando seu companheiro de squad, não pode esquecer da equipe da TG um pouco mais acima. São 3 equipes vivas nesse momento, são 11 vivos. Vamos ali agora com o Moraes, já na terra do pé junto. Vai dando muita bala ali agora nesse momento. O Dylan, vai cair no Dylan.
É, você viu que caiu o Dylan ali. Ele tá só que dando uma observada aqui com a sua AWM, querendo rajar muito. O Guizinho ali em cima também tá com a AWP ali, só esperando para dar aquele famoso. Da K9 que precisa avançar para safe e a equipe da TG num bom posicionamento. Pelo visto ali, olha, foi subindo um gap Eita! ali do Savitar, mas foi tomando também. A equipe vem avançando, K9 precisa avançar. Vai restando somente o GB nesse momento. GB não vem, vem dando muita bala, subiu o capa, mas não foi suficiente. Agora sim, derrubou o primeiro. Vem na trocação! Nossa! Vai caindo aqui agora. Vai Meu restando Deus. somente o PH. Equipe da TG tá descendo ali agora desenfreadamente. Macro de um lado, tá vindo a outra equipe do outro. PHzinho tá indo contra ali, derrubou o primeiro. Foi na trocação. PHzinho vai finalizando. E não de cada vez, Nossa! PHzinho! Pontos em nono colocado, Astronauts com 6 pontinhos na conta. E Boa. aí com 4 abates, DS com 4 abates. 4 abates na primeira, no primeiro colocado, meu parceiro. O time perto do outro. Aqui é a rota do avião, hein? É, trollou demais a rota do avião aqui. Negócio insano, é. Vai ter que rodar um pouquinho pelo mapa, Level. E já vemos trocação nesse momento aqui com aqui o JJ Jordan da Cruz Thurzin e Luca. Ele já vem na trocação aqui agora. É Monte House. Vai ali agora ativando a habilidade do personagem. Vem na trocação. Vamos aqui agora com a equipe da NTZ. Vem derrubando aqui nesse momento. A NTZ vem finalizando. Vem ali agora. Tá ligando da famosa escola. E a galera vai se defendendo, Level. É, você vê aqui que já garantiram a primeira eliminação pra cima da nós e complicada essa situação. Os caras tão rushando pra valer, já jogou um G1 aqui, Torretão caiu. Nossa, Torretão, o que foi isso, meu parceiro? Olha isso. A galera da NTZ vai derrubando aqui nesse momento. Vem dando muita bala nesse momento. E agora o Turuzinho tá indo pra cima. Puxaram ali agora pra cima do companheiro do Turuzinho. Foi pra cima dele. P90. Vem aqui agora derrubando. Vem ali agora na escada, Turuzinho. Vai sendo derrubado. Tá ali agora, vem salvando o companheiro. Luca tá ali agora do lado de fora. Luca! E a nós e acaba voltando pro lobby aqui, meu parceirinho. Pro final da partida. Pra quê? Pra segurar o posicionamento. E olha isso, Dylan! Vem dando muita bala, como o Level disse, tava ali esperando na crocodilagem e vai sendo completamente exterminado. Tão evitando as trocações e fazendo certo. Viu uma equipe ali completa e nesse momento temos aqui agora a equipe da Tropa. Vem ali agora na trocação, vem derrubando e finalizando. Derrubou ali e finalizou, coach. Indo pra terra do pé junto, daí vai sendo derrubada. A galera vem ali agora avançando, vem jogando granada. Carinão vai sendo agora derrubada também, vai sendo derrubado o Carinão. Olha isso, daí vai sendo derrubada, vai restando Letícia. Galera tá avançando, vem puxando ali agora já pra esquerda. Letícia vai ali pro meio dos containers. Vem ali na trocação, vai avançando aqui agora a casinha. Vem tomando muita bala, vem subindo capa! E vem aqui agora nesse momento, aproveitando as trocações, vai sendo derrubado. Jogo gelo. É o momento deles segurarem muito. A equipe da Anaguará que estava lá. Da equipe da Anaguará, mas nesse momento vamos aqui agora com a equipe da Netshoes. Tá indo pra cima da equipe da Suicide Squad. Vem dando muita bala, vem rajando gelo, não tem muito o que fazer. Vem jogando gelo, mas vem tomando bala ali agora, VHzinho. Vem tomando muita bala, vem subindo capa. A galera vem na trocação, vem jogando granada. Vem ali agora, chegou ali agora pelas costas do X. Tá ali agora com a sua dobra, 12 nova. Tá de M10-18. M18, Eita! que isso, Igor? Que isso? A Thompson ali agora. Enquanto isso, vem avançando a equipe da Netshoes, Level. É, os meninos estão avançando. O Jota tá dando aquele cover lá de baixo. Enquanto isso, o negócio tá insano, Torretão. É isso mesmo. demais, conseguiu chegar aqui agora a equipe da Netshoes. Vamos ali agora com o Igor. Em cima, tá um dos membros da equipe da TG. Preparou a granada, esquentou. Vai jogar, jogou. Enquanto isso, temos ali a equipe. Vai sendo derrubado aqui agora, Igor. Vem tomando muita bala. Jota. Preparou a granada, esquentou. Foi jogando. Tá indo pra trocação, vem dando muita bala. Não foi suficiente. Vai caindo o Jota aqui nesse momento e vai sendo eliminado o Igor. Tá na terra do pé junto. A equipe da TG tá indo tranquilo ali, tá de boa. Estão indo todos juntos, vem dando muita bala. Dois pra cima deles, vai sendo completamente exterminada, Level! Aqui agora com a equipe da Kings, do outro lado do morro. Olha a equipe da Copa, vai ser abatida, vai ser eliminada ali agora pela zona elétrica, o DS. Equipe da Tropa vai se aproximando aqui agora nesse momento. Vai batendo de frente com a equipe da TG. Vai jogando granada.
Vem na trocação, vem liberando ali agora muito dano. Nesse momento, a Kazinha tá na trocação. Derrubaram o primeiro, derrubaram o segundo. Tá ali agora, vai sendo derrubado a Kazinha nesse momento. Vem jogando gelo, vai defendendo ali agora. Com a Kazinha. Tá indo pra cima o Kaique. Olha isso, a equipe da TG já vai sendo completamente exterminada, Level. O Ciro aqui agora é a equipe da tropa, o Level. É, você vê que a tropa já tá rushando. Você vê que a live já tá ali preparando aquela granada. Já atacou a granadinha. Kaique já vem caindo. É, Torretão, complicou a trocação aqui, hein. Complicou demais, a galera vem jogando granada. Kaique já vai sendo derrubado. Vem ali agora utilizando o danador. Vem tentando ali agora o Six de carapina. Derrubou o primeiro, jogou granada. Avançou, tá ali o Dylan, vem dando muita bala. Temos ali o PH já na terra do pé junto. Moraes, vem avançando aqui agora o Six. Foi pra cima com tudo, jogou gelo. Dylan vem na trocação, vai sendo derrubado aqui agora nesse momento. O Kaique não, vai sendo derrubado ele agora, o Six, que rushou do nada. São duas equipes vivas, a equipe da tropa já na terra no pé junto. Vemos ali agora o Dylan, vem puxando ali agora a distância. Vem tomando distância aqui da equipe da Kings. Vem sendo derrubado nesse momento. Vem jogando granada, tá indo pra cima com tudo. Olha a equipe da Kings, vai jogando gelo, se defendendo. Foi pra cima com tudo, Level! Squad com 23 pontos, Astronauts com, em nono colocado com 19 pontos. Classificação, mas todos ali com 5 kills nessa partida. Com 5 kills na conta aqui em primeiro lugar. Hoje com 5 kills. Coisa boa, agora sim, salve, salve meus queridos. Já estamos sobrevoando o mapa de Kalahari. E dessa vez o avião fez a parte dele. Literalmente ali no centro, rasgando o centro do mapa. Do... O famoso mapa do 4x4. E ó, o K9 novinho já vai caindo aqui. E tá quase sendo eliminado, Torretão. Vai sendo derrubado. Olha a equipe da KOF. Vem ali agora fazendo também o primeiro abate. Vem ali agora tomando muita bala. Vem tomando muita bala ali agora. A equipe da KOF não conseguiu ali. O PG Zanda não conseguiu finalizar. Temos ali agora a equipe da K9. Vem ali agora amassando a equipe da KOF nesse momento. Vamos ali agora com o Tio Pug. Vini conseguiu salvar ali agora nesse momento o seu companheiro. Jogando granada, jogou granada, vai ali se distanciando, PGzada, vai caindo no dano da granada, vai indo pra cima. Ele tá ali agora de M14, vai na trocação, vai sendo derrubado. Foi indo pra cima, vai tentando finalizar, derrubou um, falta o segundo! 12ª colocação nessa partida, Level. É, complicou demais, e você já vê aí, tropa contra a TG, trocação insana, já vai cair no 2 da TG e só tem um sobrando com um pouquinho de vida, Torretão. É somente o Lauren pra terra do pé junto, é ou não é, Level? É, e o time da Noise já vai rushando pra cima da Netshoes. E o Thurzin já tá com as suas duas Vector, Torretão. Tá ali, ó, jogando muito gelo, tá de double Vector, tá ali aguardando, foi pra cima, derrubou o primeiro. Tá ali num bom posicionamento. Derrubaram o primeiro. Igor X já vai sendo derrubado. Turzinho. Tá ali agora utilizando o kit médico. Ele que tá com 170 de HP. Tá com 4 kit médicos. Tá sem nenhum gelo, mas tem muito cover ali agora pra cima dele. Vão derrubando o Luca. Tá ali agora. De double vector ali também. Uma pela. Tá na trocação. Vem dando muita bala ali agora. Subiu um pequeno capa ali. O Turzinho vai sobre pra cima. Foi na trocação. Noise! Na baixa do Lucas. É, o Luca vai caindo, voltando pro Gob. Mas só que eu não entendi por que ficou só com 2 kills ali na conta, Torretão. Pelo visto, rolou ali, mano, o apoio de alguma outra equipe ali. Só ficou com 2 abates. E nesse momento vemos aqui agora a equipe da Naguará. Já ali o Rachichas, já indo pra terra do pé junto. O Snow tá ali agora derrubado. Olha o Tommy, vem tomando muita bala também. Vem na trocação, a equipe da tropa vai finalizando por completo, Level! Sendo ali oprimida. A galera conseguiu avançar, a galera da Suicide Squad, mas não tá intimidada. Vai derrubando. Eita. O primeiro. Foram derrubando o primeiro, Level. Tá ali agora a Audi. Vai sendo eliminado. Sacola foi sendo derrubado. Vai tentar resgatar ali o seu companheiro. Tá ali agora, VHzinho. Foi pra cima na trocação, VHzinho! Ah, do Torretão, complicado. É, meus queridos, e tamo aqui, ó. Uma trocação atrás da outra. Vemos a equipe da Kings também, que não tá perdoando nesse momento a equipe da Black. Arrastando somente 2.
Dai, Carirão, estão ali em cima, na parte superior da casa central aqui agora é do posto de comando. Estão avançando, vão derrubando a primeira. Preparou ali a granada do Rust. Jogou, foi pra cima. A galera vai rushando desenfiadamente. Vem finalizando aqui nesse momento esse luto. Vai na trocação, vai sendo derrubado. Boy, tá ali agora na guarita. A equipe da VK também chegando ali agora de boa. Tá ali tranquila. A equipe da Black vai sendo completamente exterminada, level. E já temos nesse momento outra trocação, hein? É, outra trocação insana. Já vai jogando aquela granadinha e acaba caindo, meu parceiro. Mas mesmo assim, depois dele cair, ele ainda conseguiu derrubar o Rush dentro da guarita, Torretão. Lançou aquela famosa pokebola. Vai derrubando um dos jogadores aqui agora da Kings. Temos ali agora o Rust. Vai ser derrubado. Precisa avançar alguém ali pra tentar dar um apoio pro Rust. Nesse momento, o Dylan vai pegando ali um bom posicionamento em relação ao foro pra cima. Foi ali agora na trocação, derrubaram o primeiro. Vai pra cima, finalizou. Vem na trocação. Olha a equipe da KOF. Vai sendo derrubada completamente, exterminada a equipe da KOF nesse momento. São dois ali, são três da equipe da VK. Olha isso, Rust. Galera da King está ali dentro de safe, tá por enquanto ali, tá tranquila. Vai tentando pegar uma visão melhor ali, o Rust do outro lado. Vem na trocação, vamos ali agora com o Jordan. Vem tomando muita bala. Tá tentando avançar, conseguiram chegar ali agora dentro da casa. Foram pra cima, não quero saber não, trocação. Tá ali agora de Double Vector, vai caindo na cruz. Foram pra cima deles, JJ. Ele que tá de LP, a famosa 12 Nova. Vem na trocação, tá indo pra cima. Turzinho, vem segurando ali agora a equipe da Suicide Squad nas costas, vem eliminando. Vai cair nesse momento, Turzinho. JJ vai ficando meio que cercado nesse momento. Sacola um pouco mais abaixo. Não pode avançar também, porque do outro lado tem a equipe da VK. Vem jogando granada. Rust vai pra cima da equipe da VK nesse momento. Vamos ali agora, vai cair no boi. Tá indo pra cima. Vai salvando ali agora seu companheiro de squad. Salvou. Equipe da Kings vem nesse momento aqui agora dando muita bala. Vai eliminando a equipe da Live nesse momento. Vai caindo o Ronald. Rust vem dando suporte. Complicou, Torretão. Só que quem tá segurando ali nada mais, nada menos também a equipe da Tropa. Jordan solidariamente lá na direita da equipe da Tropa. Equipe da Kings precisa avançar, não tem muito o que fazer. Tá na vantagem da negativa nesse momento. A equipe da Tropa vem dando muita bala pra cima do Jordan. Vai sendo completamente exterminada a equipe da Nós nesse momento. E a equipe da Tropa vem ali agora. Tá avançando. São 3x3 nesse momento. A galera vem jogando granada. Galera vem jogando gelo. Vem se defendendo. Equipe da Tropa. Tá o Kaique, AKZ e Misha. Olha isso. Olha isso. Olha o que vem fazendo. Tá indo pra cima. Sobrou dois. Derrubou o primeiro. Foi pra cima. Vem eliminando. King of Fighters com 61 pontos. Suicide Squad com 51 pontos em sexto. Segundo colocado aí, o Ronald com 8 kills. Novamente o mapa de purgatório. Dessa. É, e você vê que aqui a KOF, o Salatiel tá dando só uma observada, vendo se alguém vai ser corajoso pra poder pegar a direita inteira. E já tá rolando trocação entre NTZ e Torretão, insano. É, entre a equipe da Black e a equipe da Kings também rolando trocação. Trocação diversas nesse momento, Level. Você vê aí na tela a SS vem derrubando ali a equipe do PH. E olha isso, a equipe da Black já vai sendo completamente exterminada nesse momento, Level. Eita, já vai sendo completamente eliminada nesse momento. E já tá rolando trocação da Suicide Squad contra o time da Live, Torretão. É desse jeito que é insano. E o time da Netshoes já vai deitando o time da KOF, Torretão. Olha isso, a equipe da Netshoes vem se sobressaindo nessa trocação. Tá na vantagem lá a equipe. Está contra a equipe da Live. E voltamos aqui agora pra equipe da Vivo Cage. Vamos pra equipe da KOF. Vem tomando bala. Olha o Vini, tá sendo derrubado. Derrubou o primeiro, vem dando muita bala, Level! É literalmente trollada.
É, achou que o time tava ali em cima, foi totalmente trollado, e o Chupang tá sozinho no meio dos leões ali, Torretão. Sozinho. E vemos aqui agora nesse momento a equipe da Naguará contra a equipe da Netshoes. Vamos ali agora com a Pela. Ele que tá ali agora de Double Vector. Vai salvando ali agora seu companheiro de squad. Salvou. Tá indo pra cima. Puxaram pra cima ali agora do Igor. E Double Vector vai sendo derrubado. Tá ali agora o Jota. Mesmo de longe, tá ali agora no apoio. Vamos ali agora com o Tommy. Tá avançando. Ele que tá ali com a famosa 12 nova. Tá indo pra cima. Vai sendo derrubado ali agora. Igor. Vai restando o Jota e o Apela ali agora engatinhando. Tá engatinhando igual uma criancinha de 7 meses. Tornadinho já chegou ali agora pra sacramentar o abate. Equipe da Kings vem na trocação também contra a equipe da K9. Jota vai metendo o pé, corre muito pra dentro da zona elétrica. E nessa trocação aqui agora temos aí Savitar e GB Novin. Ela tá ali agora em cima da casa, vem tentando subir capa. Equipe da Kings vai mandando ali agora dois da equipe da K9 pra terra do pé junto. Sendo derrubado e vai ser completamente exterminada a equipe da K9. E nesse momento, trocação aqui da equipe da Suicide contra a equipe da Kings. É uma trocação atrás da outra. Vem chegando a equipe da Suicide. Vai ali agora jogando gelo, vem se defendendo. Equipe da Kings vai sendo derrubada ali um jogador da Kings. E a galera tá ali indo sem freio. Desenfreadamente tá a equipe da Suicide. Vem ali agora por dentro da casa, vem fazendo a movimentação, vem finalizando o seu abate. Vai tendo uma baixa ali a equipe da Kings. Pegando fogo. Tá pegando fogo demais, jogou a primeira granada. E olha isso, olha a diferença que tem ali pra jogar granada com o Pet. Sacola, vem jogando granada. Equipe da Tropa vai recuando e a equipe da SS vem avançando. Tá ali agora, vem tomando muita bala ali agora, Six, vem jogando gelo. Vem ali agora da negativa. Retornando nesse momento a equipe da Tropa. Vem na trocação aqui agora, Sacola foi pra cima, retornou novamente. Vem jogando granada, Kaique. Trocação de granada pra um lado, pro outro. Vem jogando granada, a galera vem se defendendo. Derrubaram o primeiro, regra clara. Derrubou um Rusha, foi pra cima. Tá indo pra cima nesse momento, pra ajudar. Chegou ali agora ali uma Danger. Tá indo pra cima, vem na trocação. Vendendo muita bala pra cima do Da Cruz. Olha o Kaique, jogou gelo. A galera tá subindo, foi pra cima. Nesse momento, olha o que vem fazendo aqui o Kaique. Vem finalizando. Turzinho vem finalizando. Sacola é a equipe. Que isso! Eita, da Cruz! Da Olha isso, Cruz! Level. Olha isso. Já foi Enquanto o mandando time ali da pra sua. Noise. Enquanto o time da Noise foi rushando, ô Torretão. Da Cruz só ficou dando contenção de fora da casa. Chegou ali agora, foi pra cima, vai deitando mais uma. Turzinho já vai sendo deitado, mas a equipe da tropa nesse momento vai passando por maus bocados. Conseguiu salvar, vai sendo deitado de novo. Da Cruz chegou ali agora para dar o um apoio. Six tá ali em cima, a galera vai se jogando, foi pra parte de baixo, vai na trocação. Six vai sendo derrubado! E o Da Cruz acaba Vai! de fazer 4 kills na conta, Torretão. Que isso? Jogou demais aqui agora da Cruz, mandou a equipe da tropa pra terra do pé junto num pacote só. São 7 abates pra equipe da Noise nesse momento. E ali, vai ali pontuando muito bem, Level. É, a Noise aqui vai pontuando muito bem. 7 kills na conta. Eles acordaram e agora estão começando a fazer muitos pontos nas quedas. Mas olha isso, opa, 150 no primeiro, 150 no segundo. Se vacilar, vai alguém de ralo. Não soube de onde estava vindo bala. Que tá Caramba! acontecendo com a equipe da Noise nesse momento? Vai sendo derrubado o Luca. Olha o Lauren, vem finalizando o Luca ali agora. Equipe da Noise vai sendo ali agora praticamente exterminada pela equipe da TG nesse momento que chegava ali em Brasília, Level. É, você vê só. Vai sendo salvo aqui nesse momento. O Tommy vai dando apoio ali agora pro seu jogador ali. O Rachixes. Vai pegando a negativa, vem rotacionando, vai bater de frente com outro adversário aqui nesse momento. Vamos ali agora observando o mapa. Vem dando muito, vem tomando muita bala. Olha isso. Olha o que o BHX está fazendo, Level. Vem dando bala em todo mundo. Tá numa visão literalmente panorâmica de Brasília, Level. É, o meninão tá fazendo muito dano
nessa posição que ele está, meu parceiro. Já tá miando todo mundo que ele vê pela frente. E o pau tá quebrando. E a Naguará já volta pro lobby, Torretão. Meus queridos, vai indo pra terra do Pejuto no pacote só. E vemos ali agora o PHX. Tá marcando ali ainda o Thurzinho, que sabe que tem um jogador ali dentro segurando, vai precisar avançar, mas essa criou um estrago com esse armamento na mão, Level! Eita! O Thurzin tá com duas Vector dentro da casa, meu parceiro. Quem for subir aí, tome muito cuidado, porque a criança tá revoltada, negão. Que isso? Já deu aquela reforçada no Danone. E vemos ali a equipe da NET subindo também pra terra do pé junto. Vamos ali agora, Pitbull. Vai pegando aqui nesse momento a negativa do morro. Lauren, a equipe da TG num bom posicionamento, tá ali marcando a safe. Olha o que vem fazendo a equipe da TG, são três equipes vivas. Olha o que o Thurzinho vem fazendo, olha isso, Thurzinho! Noise! Volta pro lobby, meu parceiro! E você vê agora, Trocação Insana, TG contra Live. O Lauren já entrou dentro do gás e acaba caindo pra zona elétrica. Vai cair pra zona elétrica, vai ser na batida lá. Era um péssima pontuação, o Torretão. Muda! E olha ali a rota do avião, Level. Deu bom, hein? É, deu muito bom a rota do avião. Não vai prejudicar ninguém, meu parceirinho. O bagulho vai ser insano, o Torretão. Já de boa e esperar o rush. Você já viu a equipe da Netshoes e a equipe da SS já na trocação. Já tem dois da equipe da SS já derrubado. Vamos ali agora ver a Gazinha, sacola, engatinhando igual uma criança de 7 meses. Temos ali agora o J avançando. Tá ali chegando pra sacramentar nos seus abates. Já puxou ali a M10. Olha isso! Temos ali agora Lewis. Subindo ali agora da guarita. Resolveu dar aquela segurada o J. Tá ali marcando o seu abate. Jogo gelo. Foi ali pra finalizar, gente, já finalizando. São dois abates pra conta da equipe da Netshoes. E olha a equipe da Coffee que tá fazendo com a equipe da Tropa, Level. Eita! Já vai eliminando alguns jogadores aqui. Kings nesse momento, olha isso. Eita! Você vê que a agressividade da Kings tá insana, meu parceiro. Demais, Ronald. Foram derrubando o primeiro. Pegaram ali solitário ali o companheiro da Naguará. Temos ali ainda Tommy e Tornadinho. Vem na trocação, vem ali agora dando muita bala, tá indo pra cima, olha o que o Ronald vem fazendo, jogaram gelo, vai se defendendo, vai metendo o pé, tá indo pra cima, tá indo desenfreadamente, foram deitando mais um, olha isso que vem fazendo a equipe da Kings, vai finalizando, finalizou mais um, tá indo pra cima, vem na trocação, deitaram ali agora, jogou gelo, Ronald vai salvando esse luto, vai salvando seu companheiro de squad, vem ali agora fazendo, ali nesse momento, vem fazendo o flank, vai sendo eliminado o Ronald. Vai indo pra terra do pé junto. Nesse momento, Snow. Olha o Tornadinho onde vem parar. Olha isso. Olha onde vem parar o Tornadinho, Level. Eita, Tornadinho foi parar. E você já vê aqui, Trocação, Noise contra K9, Torretão. É, meus queridos, a equipe da Noise que tá ali rotacionando muito bem aqui no mapa de Bermuda. Vem ali agora avançando pra cima da Casa L aqui em Bimazate. Olha o Jordan, preparou a granada, jogou. A galera tá fazendo flank, tanto pela direita quanto pela esquerda. Já vem puxando aqui agora pela esquerda. O Jordan preparou a granada, jogou de novo dentro da casa. Foi pra cima ali junto com ele nesse momento, o Luca. Foram de dois em dois, vai sendo derrubado um de lá e um de cá. Da Cruz, tá ali utilizando o kit médico, foram derrubando o primeiro. Vem tomando muita bala ali agora pra Gizada. Tá ali só observando, vai salvando ali agora o companheiro de squad. Jordan. Thurzinho. Estão todos juntos ali nesse momento, foi pra cima, jogou gelo, vem tomando muita bala da Cruz, vai sendo derrubado primeiro. Jordan vem derrubando com a Gizada. Foi pra cima, foi tentando subir capa. Luca vai tomando ali a pior. Vai na trocação, ali vem dando muita bala. Vai caindo da Cruz também. Vem na trocação. Vamos ali agora com o Jordan. Vai resgatando ali os companheiros. Galera, vem. Da Coffee, tá avançando.
Foi na trocação. Olha o que vem fazendo o Pitbull. Deitou um ali agora e vem finalizando o outro. Olha isso. Vem dando muita bala. Ele que tá ali agora com a famosa. Vem agindo muito. Jogo da equipe de pressão com o macho. Vem derrubando mais um. Tá indo pra cima nesse momento a equipe. Olha o que vem fazendo a equipe da TG nesse momento. Macro vai indo pra cima. Vem se defendendo. Jogou gelo. Vem ali tentando subir. Capa level. Nossa. Isso, mas vem chegando aqui agora a equipe da Netshoes pra contestar isso aí, level. Olha isso. Me deram muita bala ali agora, Jota. A galera vem jogando granada. Nossa. Derrubaram o primeiro, não. Derrubou dois de uma pancada só. Vai restando somente o Jota. Foi pra cima, foi tentando subir capa. Pitbull, ele que vem ali com a famosa 12 nova. Tá tentando subir capa, já recarregou. Foi pra cima, tá tentando buscar. Se trancou no gelo, level. Melhor, Astronauts contra TG, meu parceirinho. Já vai recuando aqui o THzinho. Só observando. E eles não viram que os caras já estão vindo pela negativa, Torretão. A galera já tá muito bem avançada, olha isso, Guizinho, vem dando muita bala, derrubou o primeiro, que capa do Guizinho, vem finalizando, já mandou mais um pra terra do pé junto, vamos ali agora com o Guizinho, vem utilizando ali agora o inalador, jogou gelo, vai sendo derrubado o Guizinho, ele que estava um pouco mais avançado, o Lauren também vai sendo derrubado. Tá ali agora Macro, jogou gelo, vem se defendendo, vem na trocação ali agora, vem tentando subir capa, jogou muito gelo, vem na trocação, vem se defendendo, resgataram ali agora o Lauren, Guizinho, tá sendo quase finalizado, tem que se resgatar ali agora o Macro, vem na trocação, olha ali o Black! Que ideia, Torretão. E nesse momento vamos aqui agora com a equipe da BK, a equipe da Live, vem na trocação, olha o que vem fazendo com a equipe da Kings. Vem massacrando a equipe da Kings nesse momento, tá ali ó, entre dois da equipe da VK, tá nesse momento, mas vemos aqui agora a equipe da Noise avançando, hein, level. É, o time da Noise tá rushando, Thurzin já vem dando dois peitos em cima do THzinho, tá rushando com tudo, é desse jeito, Torretão. Vai pra cima nesse momento a equipe da Noise, da Cruz aqui agora caindo. Breck vai derrubando ele, Naguará vai caindo nesse momento, e vamos aqui agora com a trocação, Jordan tá ali avançando. Derrubaram o primeiro. Vão finalizando. Da Cruz tá ali ainda caindo. Luca. Ele que tá ali agora de UP. Vem utilizando kit médico. Vai sendo resgatado aqui agora da Cruz. Vem derrubando mais um aqui agora, Luca. Vai na trocação. Olha o que vem fazendo aqui agora a equipe da Noise Level. O que é isso que aconteceu aqui agora? O time da Noise vem executando no mapa, meu parceiro. 8 kills na conta. Agora é 4 versus 4, Torretão. É isso. É o famoso 4x4. Mas na desvantagem nesse momento está a equipe da Noise. Foi derrubado aqui agora nesse momento o Jordan. Vai sendo resgatado. Vai utilizando ali agora a famosa arma de cura. A famosa pistola de tratamento. Vão ter que descer aqui. E a galera da VK vem marcando a equipe da Noise nesse momento. Tá na desvantagem, precisa avançar. Olha o Moraes, já de cima ali agora. Na direita, vulgo, à esquerda dele. Vem na trocação, vem dando muita bala, vem rajando muito gelo ali agora. Tá tomando bala da direita, da esquerda, conseguiram chegar na casa L. Olha o Jordan, um pouco mais acima. Vem tomando muita bala, vai sendo eliminado, derrubado um. Vai na trocação. Jordan. Tá ali agora da Cruz e Thurzinho. Luca na terra do pé junto. Jogou uma granada pra cima do Jordan. Jogando gelo, vem se defendendo. Conseguiram chegar na casa L. Jordan precisa descer ali ainda. Vai tomando muita bala. Vai sendo derrubado o Jordan nesse momento. Já vai sendo eliminado. Já vai indo pra terra do pé junto. Vamos ali agora o PH. Vem dando muita bala. Dylan. Vai se defendendo. Deitou ali. Foi pra cima do da Cruz. Nesse momento. Vai na trocação. Eita. Vai sendo